Bom dia, pessoal. Estou aqui para mais um vídeo que vou mostrar para vocês o que estarei fazendo nesse bolo. Espero que vocês curtam e fiquem até o final, né? E se inscrevam também no canal. Se inscreve no canal, pessoal, tem muita dica bacana, muita coisa diferente para vocês. Variedade em bolo, decoração, tudo simples, mas feito com muito coração e muito amor, né? Pessoal, esse bolinho aqui eu não costumo fazer não, tá? Mas é um bolinho de 15 centímetros de diâmetro. Ele não chega a ter 10 de altura, não. Acho que tá chegando uns 8 de altura. Eu pesei, para vocês terem ideia. Ele está apenas recheado com doce de leite que eu cozinho, que é a leite moça, né? Ele está pesando 1,1 kg, tá? Para vocês terem ideia de peso. Então, 15 de diâmetro, deve ter quase uns 8 aqui, 9 de altura. Porque eu também não vendo, não. Mas a pedido de cliente, estou fazendo um bolinho para ela. Ah, pessoal, estarei realizando um bolo de três cores, será laranja, azul e verde bandeira. Esse tom de verde foi o tom que eu deixei aqui para esse bolo, tá? Todos com bico 5B da Mago, tá? Então, bico 5B, as cores é iceberg, tá? Então, laranja iceberg, azul iceberg e verde bandeira. Farei um bolo todo pitangado com esse bico. A primeira parte, farei pitangas aqui na parte de baixo. Eu vou fazer toda na base do bolo. É um bolinho pequeno. Depois eu passo para vocês quanto que eu vou usar de chantilly aqui. Será pitangas esse bolo. Eu só preciso ainda me adaptar com essa minha bailarina que está me dando um baile. Então, pitangas, bico 5B da Mago. Olha, não sei se o bolo corre ou se é a bailarina mesmo. Olha aqui. É, vou movimentando, ela sai do lugar, com certeza. Então, essa é a primeira parte. Vamos de verde agora, verde bandeira. Devagar, porque eu senti um arzinho nela aqui, ó. Olha como que vai ficando as duas cores. Olha que cores maravilhosas. E o trabalho desse bico também, né? Vamos 5B da Mago. Para quem quiser estar adquirindo. Ai, faz cordinhas lindas. As rosetas muito bonitas também. Pessoal, muito obrigada pelos inscritos. Muito obrigada pelos comentários. Pelos elogios que vocês deixam aí. Muito obrigada mesmo. Desculpa, às vezes, a demora na resposta, tá? Olha aqui agora o azul com 5B. Esse aqui é azul, não é o azul jeans, tá? Tem duas cores maravilhosas também, iceberg em tom de azul. Mas esse não é o jeans. Chantilly que eu utilizo é o chantilly Norcal.
Chegamos aqui na parte superior e vamos com as pitangas também aqui, ó. Um bolo todinho pitangado, nas cores laranja, azul e verde bandeira. Mas o verde não está na sua totalidade de cor verde bandeira, tá, pessoal? Ele fica um verde mais escuro, mas eu optei em deixar essa cor um pouquinho mais clara de verde. Olha o bolo finalizado. As cores aí são laranja, azul, verde bandeira e azul da iceberg, tá, pessoal? Olha aqui. É um bolinho pequeno. Esse bolo tem 15 de diâmetro, tá, pessoal? Agora com o chantilly provavelmente está dando uns... Olha aqui a altura dele, ficou bem altinho, quase chegando a 10 de altura. Espero que vocês tenham gostado da dica do bico, das cores que foram feitas. Muito obrigada mesmo e até o próximo vídeo.